A paz do Senhor, meus irmãos, glória a Deus, como é bom estar aqui com você em mais um devocional. E hoje nós vamos meditar em João, capítulo 15, versículo 16, que diz assim: Não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, Ele vos conceda. Essa palavra é maravilhosa. Antes que o mundo fosse feito, antes que o pecado viesse, Deus escolheu você para estar com Ele por toda a eternidade. Jesus disse: vocês não me escolheram, mas eu os escolhi para irem, darem fruto, fruto que permaneça, a fim de que o Pai lhe conceda o que pedir em meu nome. A pergunta que vem à nossa mente é: por quê? Por que Deus nos escolheria? Que bondade ou mérito Deus viu em nós para nos escolher como seus filhos? Eu espero que você não fique desapontado com isso, mas a resposta é que não havia bondade, não houve mérito. Não é porque somos adoráveis. O fato é que Ele nos escolheu, independente de algo que tenhamos feito. Em Efésios, no capítulo 1, do versículo 4 ao 5, nós lemos: porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Em amor nos predestinou para sermos adotados como filhos por meio de Cristo Jesus, conforme o bom propósito da sua vontade. Por que Deus nos escolheu? É a mesma razão pela qual Ele escolheu a nação de Israel. Falando por meio do seu servo Moisés, Deus disse a Israel: o Senhor não se afeiçoou a vocês, nem os escolheu por serem mais numerosos do que os outros povos, pois vocês eram o menor de todos os povos, mas foi porque o Senhor os amou. Em Deuteronômio, do capítulo 7, versículo 7 e 8. O Senhor os escolheu porque os amava, e é por isso que Ele nos escolheu, porque Ele nos amou e Ele nos ama. Deus nos escolheu, mas a Bíblia também diz que devemos escolhê-lo. Eu espero que nesse momento você se sinta abraçado por esse amor, envolvido por esse amor, e também escolha amá-lo e segui-lo. Amém? Eu quero orar por você nesse momento. Pai, em nome de Jesus eu oro por cada um que ouviu a Tua palavra, que nesse momento o Senhor foi presenteado por esta palavra e ele sentiu, Senhor, que foi amado, foi escolhido pelo Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus, abrace cada um nesse momento. Envolva cada um por esse amor, por essa bondade, por essa misericórdia. Que ele entenda que foi escolhido e amado pelo Senhor. Ó Pai, em nome de Jesus, cada um que ouviu esta palavra, que sejam tocados pelo Teu Espírito Santo, acolhidos pelo Teu Espírito Santo e envolvidos por esse amor. Te agradecemos por essa bondade, pela Tua misericórdia. Te agradecemos por nos escolher e nos amar. Em nome de Jesus, amém. Amém, meus irmãos? Foi muito bom estar aqui com vocês, crescendo na graça e também no conhecimento da palavra de Deus. Deus abençoe!